Atenção, sociedade, descansar. Peço agora, neste momento, os porta-bandeira fora de forma, descanso, está pesado. Peço também ali o rei, seus cavaleiros, né, as princesas, fazer parte aqui no, na frente aqui. A banda também, se quiser se colocar mais aqui, também pode se colocar mais aqui na frente aqui. Sociedade esquerda, vou ver. Descansando. Muito bem. Em nome da Sociedade 25 de Julho, quero agradecer a todos aqui presentes, as sociedades ou irmãs que nos prestigiam nesta noite. Sejam todos bem-vindos. Uma festa boa, uma festa de família. Então, todos se divirtam aí à vontade. Eu quero, nesse momento, parabenizar a Josinei, a Márcia e os cavaleiros, né, por um ano de trabalho, um ano de visita às outras sociedades aqui também presentes, e para vocês verem que o resultado é bom e para ver quantos amigos de vocês, quantos amigos vêm aqui prestigiar vocês aqui. Então quero parabenizar vocês e dizer a vocês que a Sociedade 25 de Julho, a diretoria, tem muito orgulho em ter vocês aqui hoje fazendo essa festa de rei e rainha. Em nome da diretoria, em nome da sociedade, obrigado de coração. E eu peço aqui também aos convidados que fazem presente aqui, para nós dar uma salva de palmas a esse pessoal, dando o batalhão do ano de Porto. Obrigado, essas palmas também a todos vocês que estão aqui, tá bom? Quero pedir agora ao rei, e as nossos convidados aqui estão também esperando, se hoje, para essa festa, você se preparou, canta, uma boa música que você já sabe que já tem, né? Tanto o pessoal que está ali em cima que animou, vai continuar animando, como a nossa banda que fez o desfile também, quanto a música, então vamos ver. Mas quanto ao show, comida, vocês se prepararam para todo esse pessoal que vem hoje aqui. Agradecemos a sociedade também pela oportunidade, pelo apoio, pela ajuda, pela importância de fazer a festa, né? E com certeza a gente tem uma janta deliciosa. E o show também. Falta uns minutos para ficar bem gelado, né? Para rápido gelar. Falou que na próxima ele vai falar. Bom, pessoal, diante dessa confirmação do nosso rei aqui, que vai ter um chope geladinho, uma janta deliciosa, dá para sentir o aroma aqui, eu acho que está na hora de nós darmos os três vivas ao rei, porque eles merecem. Pela primeira vez, viva o rei! Nossa rainha, nossa princesa, vai chegar mais próxima aqui
Aqui eu deixo deixar agora, a partir desse momento, a palavra livre para nossas sociedades aí que nos visitam e que queiram anunciar as suas festas. O presidente vai querer falar algo também. Já está aqui a rainha, vai falar também. Então, se as sociedades aqui tiver algo para anunciar nas suas sociedades, por favor, a palavra é livre. A partir do dia 1º de novembro, vão estar liberados
as mesas, para os chopeiros, para os visitas e convidados. Vai rolar no Facebook, no Instagram, então vocês podem estar compartilhando aí, reservar sua mesa, o lugar, o nome, tudo certinho. Então, desde já agradeço, uma boa festa a todos, se divirtam. E 21 de dezembro, a Sociedade Vitória e Rio da Luz, a grande família Vitória e Rio da Luz, uma boa festa a todos. Valeu, abraço! Mais alguém tem alguma peça para anunciar? Eu pedi aqui, não tem nenhuma autoridade aqui presente que queira comparecer aqui na frente também. Tá? Muito bem, pessoal. Sempre dizem, e é verdade, que as mulheres sempre vão ter preferência. Então, nós homens só temos que dizer sim, senhora. Certo? Então, hoje, para tirar. Então vai atirar as mulheres, tá? Então se preparem. Vamos lá, faça um bom tiro.